Bom dia, meus amigos. Esse aqui é mais uma análise de vídeo do treino de ontem com Elton, com Marcos. Achamos a presença ali do Boludo. Depois do Joãozinho no final do treino. Início do treino, bate altas ondinhas. A primeira ondinha do Marcos, que ele remou, acabou não indo. A galera estava um pouquinho mal posicionada. Dei orientação à esquerdinha correndo embaixo. Aí depois tivemos a primeira ondinha do Marcos. Ó. Vamos observar o drop. Ó. Olhando para frente. Ó. Botou o pé. Já deu para ver que o pé de trás tá muito lá na frente. Tá quase lá na frente do deck. Aí é difícil fazer a curva. Né? Essa onda tinha um potencial para execução de alguma manobra ali embaixo, ó, mal posicionado. Muito importante, ó, na hora dessa remação, você olhar para o lado de cá e olhar para o lado de cá para saber onde é que está a maior força da onda para se posicionar embaixo dela. Ali no caso, você tinha que remar para a esquerda para depois para a direita. Ó, uma outra boa onda que você perdeu, ó. Olha direitinho, Marcos, onde você estava ali, ó. Era só virar aí, ó. Ó, estava no lugar exato. E foi uma excelente onda. Outra parada é isso aqui, ó. A virada da prancha. Tem que olhar para cá. O pico é aqui, ó. Aqui é o rabo da onda. Então, no momento dessa remada, você tem que estar mantendo o olhar para cá e para cá. E lógico que para frente também, ó. Não olha para trás, olha as pernas abertas. Olha lá, os pés têm que ficar juntos, olha lá. Agora acelerou, será que você vai entrar nessa? Não vai, tá mal posicionado, o pico era aqui. Essa aí foi uma ondinha que a gente pegou no susto. Agora eu gostaria que vocês se comunicassem. No momento que tem dois remando, vai você, depois vai você. Na outra onda, vai você, depois vai você. Ou um vai para a direita e o outro vai para a esquerda. A comunicação verbal no treino é tudo, ó. Remou desnecessariamente, perdeu e a onda fechada. Vocês dois remaram numa onda fechada sem potencial. Então a escolha de ondas é fundamental. Agora, ó. Vamos ver aqui, ó. Ó, já olhou para lá e os braços para lá, a onda tava para cá. Caiu. Primeira coisa que eu pude observar ali que é a posição do teu pé da frente. Eu tenho quase certeza que teu pé da frente está reto. Ele não tá de lado, fazendo com que você perca o controle da prancha. Então nós vamos ter que fazer bastante treino no solo. Essa onda que eu não entendi do Marcos, que era uma direita, e ele foi para esquerda. De novo, ó. Onda na direita ali. Você acabou indo para a esquerda. Então é muito importante olhar para os dois lados no momento do drop. Porque a onda da macumba ela muda, né? Ó, gostei dessa ondinha. Ó, dropou. Esse braço de trás está atrapalhando. Bota ele para frente. Ó, aqui você consegue botar os dois para frente. Olha a posição dos pés. Agora o pé está um pouquinho melhor. O pé de trás pode estar um pouquinho mais para trás. Na hora da cavada faltou uma flexão um pouco maior do corpo, mas já tem uma fotinha aí maneira. Ó, passou. Tô achando esse teu pé da frente, que a gente chama de pé de alface, muito querendo tirar o peso. A gente não pode tirar o peso da perna da frente. A gente bota peso na ponta dos pés e nos calcanhares. Mas essa foi uma ondinha muito boa. Você deu uma agachadinha, olhou para um lado, olhou para o outro. Gostei muito dessa ondinha. A gente vai estudar bastante sobre ela. Aí vem o Marcos, ó. Dropou rápido. E agora, Marcos? E aí, vamos tentar usar o fundo da prancha para escalar essa espuma? Né? Ela acabou te levando. Aí vou passar aí o boludo. Vou também dar uma passadinha no boludo. Outra ondinha boa do Marcos. O front side dele é bem melhor. Ele já fica de frente para a onda. Mas eu tô querendo observar mais a sua base, ó, como é que você começou a virar os braços, ó.
Os braços querendo vir de backside, mas olha como é que você está estolando. O que é estolando? É tirando o peso da perna da frente para levantar o bico para tentar subir. E não é assim que faz a curva. É agachando e botando peso nos dois calcanhares. A borda inteira tem que virar e não o bico tem que subir. Ah, mas já foi uma ondinha de backside um pouquinho melhor. Nós temos uma boa onda do Marcos ao braço querendo vir para dentro. Essa mão aqui era para estar aqui, ó, na água. Essa mão era para estar aqui e esse braço atacando. Então, os dois nessa direção, né? Se você cruza o seu braço para cá, você puxa o teu corpo para lá. Coisa que a gente não quer, entendeu? A gente quer que você bote os braços de vez. Agora, o braço cruzando de novo, te atrapalhando. Esse dá uma rasgadinha. Aí aqui, ó, essa rasgada foi boa se você abaixar um pouquinho mais o quadril, mas feita aqui em cima. Entendeu? Então se você tiver aqui do meio, você sobe e aí você faz essa rasgada aqui, ó, para descer de novo na onda. Conseguiu entender? Acho que foi uma ondinha legal, que esse teu movimento foi legal, mas foi fora do local. Aí teve uma escaladinha de fundo, mais uma vez, né? O braço da. Olha como é que seus braços estão encolhidos, ó. Tá vendo? E agora o controle do braço esquerdo. Nesse momento aqui, pra você entender, é um negócio legal. Esse braço de trás, ele te joga pra cá, e esse teu braço é pra cá. Então a função é essa daqui, ó. Os dois te jogarem para cá e você tá botando teu braço para lá e o outro braço para cá, ó, fazendo toda a ação dos braços, sendo distribuindo o seu peso para lá e você querendo descer. Então o braço da frente leva o bico da prancha e o braço de trás traz o bico da prancha. Outra disputa ali, ó, desnecessária, quero que vocês se comuniquem verbalmente. Ó, eu vou para direita, eu vou para esquerda, essa é tua, essa é minha. A saída de bodyboard do nosso amigo. É uma onda que eu quero que o Marcos preste atenção. Podia ter ocasionado um acidente. Que eu, ó, o boludo veio de dentro e você em nenhum momento observou que ele estava vindo. Olha lá o boludo com os dois joelhos na prancha, é um absurdo isso. Mas olha lá. Você tem que olhar para os dois lados no momento do seu drop. Isso é muito importante para evitar acidente. E o boludo vendo que ele está vindo, não era nem para ter ido jogar uma prancha na frente dele. Poderia ter tomado uma pranchada. Aí eu vou passar aqui a ondinha do Guilherme, a ondinha do boludo. Aí nós temos, ó, a curvinha do nosso amigo Marcos. Poderia ter agachado aqui, trocado de direção e ter continuado nessa onda, mesmo ela sendo pequenininha. E aí, Marcos, ó, jogou em cima, né? E agora, vamos olhar para trás, ver a distância da espuma e fazer com que a prancha venha para cá e para cá. Ela tem que ir e voltar. Aí dá uma atadinha de barata, ajustou a base e aí acabou perdendo a manobra na onda. Essa ondinha foi boa, ó, como é que o bico tá alto, viu? Precisamos abaixar esse bico, precisamos de peso na perna da frente, ó. Mais peso na perna da frente com a flexão do joelho. Olha como é que tá esticado na cavada. Eu quero agachadinho na cavada. E ó, vamos lá pra cima. Ó. A pranchinha com o bico não ficou de toda ruim pra você não. Hein? O bico ficou bem soltinho. Só que você tem que ter mais controle do pé da frente. E aí? Vamos manobrar agora? Era por cima da espuma. Bem por cima da espuma. Você jogou embaixo da espuma. Excelente tentativa ali. E aí nós temos aí, ó, um bom drop do Marcos. Marcos, não, desculpa, do Elton. Só que uma onda muito rápida. Ele voltou a pegar a pranchinha dele de novo. A rasgadinha do Black, até legal vocês observarem. Esse é o movimento, ó. Jogou o braço para cima, subiu o bico. Ó, puxou o braço para baixo. Inverteu a prancha. O moleque tá tentando lá consertar os braços dele, mas ficou legal.
O Guilherme. Botão de Johnny Black Blue, como é que ele volta para a espuma. Sempre voltando para a espuma. Tá vendo? Mesma manobra do Black. Ó, vamos lá, ó. Mesma manobra do Black. Nesse momento aqui, ó. Agora, ó, olha pra cá. Inverte a planche. Você passou demais. Tava preocupado com o rapaz que tava aqui embaixo de você, né? Mas dava pra inverter. Essa aí no pé só foi difícil. Mas é isso. Vamos estudando e aprimorando. Olha os bracinhos. Olha pra onde eu tô olhando, ó. Olha pra onde eu tô olhando agora. Viu? Puxei pra dentro. Onda correu, não consegui dar minha batida, mas olha como é que eu me encolho na hora da minha cavada. Ah, muito importante esse estudo. Ah, acabei ali na maldade tirando o cara, fingi que eu fui para a esquerda e voltei para a direita. Ajeitei o meu braço, abaixei meu centro de gravidade, joguei a prancha para cima, olhei para a espuma, arredondei o movimento. Olha como é que meu bico fica baixo, como é que eu boto peso na perna da frente e inclino até o peito. Ó, entrei com a cavada, mas não deu tempo de bater ali. Fiquei muito atrasado. E aí, essa aí foi a última onda aí da nossa análise de vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Farei outras. E vamos treinar. Grande abraço.